Tô meio perdido aqui, galera. É aqui. São muitos e muitos sítios aqui na região, aqui no entorno, no território de Bananeiras e cidades vizinhas. Veja só, galera, aqui, apesar de ser calmo, tranquilo, mas é como vocês estão vendo, muito esquisito. Olha só. Então esse caminho aqui de onde eu venho vai dar acesso lá, né, a PB-105, ao distrito de Roma. Só mato. Só mato é o melhor. Só sítios. Então tudo isso aqui, pessoal, de alguma forma faz lembrar, né, a menina. A menina Sofia. Amanheceu chuvoso hoje aqui na região. Desde João Pessoa, né? Até aqui. Olha isso. Olha como essa estrada é sinistra. Ó, muito mato, muito capim. Tudo verde a região. Estão vendo? Tudo muito verdinho. É, pessoal, a menina Ana Sofia, que tocou todos os nossos os corações de todos nós, né? Não é isso? Será que ainda existe alguma pessoa procurando? Eu não tô vendo mais. Vou pegar aqui esse caminho aqui, é a primeira vez que eu passo por aqui, né? E um detalhe é que o barro é vermelho, ó. Ó, quando chove muito, é praticamente impossível, né, de passar. Mas vejam que choveu hoje, né, desde cedinho, desde é por volta aí de 3 horas da tarde agora, 4 horas da tarde por aí. Isso aqui é sinal de pneus, ó, de carros. Então, os carros passaram aqui, né, tranquilamente. Tá entendendo, né, onde é que, o que eu tô querendo dizer? Vocês,
Então choveu, mas os carros passaram aqui. Apesar de ser aí um barro vermelho e não ter aqui, vamos dizer aqui, ladeira, né? Praticamente reto aqui. Mas teve aquela subida ali, né? Aqui que eu subi, que é de cimento. Pois é, pessoal. Vamos subir aqui na moto aqui. Ó, como tem água aqui, ó. Fez lama aqui, ó. Mas dá para passar. O não dá para passar, pessoal, se chover muito. Se continuar chovendo durante o dia inteiro, aí talvez. Talvez não, aí não passa. Mas é muito mato aqui, pessoal, dos dois lados aqui. Muito esquisito aqui, aparentemente, a estrada. Não deu nem para subir o drone, pessoal, direito, fazer uns vídeos aqui aéreos. Por conta da chuva, né? Chove, para, chove, para. E aí esse drone, ele não é capacitado, ele não tem o recurso de voo na chuva, né? Ele só voa mesmo no quando não tá chovendo. Caso contrário, ele cai, né? Se a chuva bate, ele acaba caindo. Acho que já está chegando aqui no que é chamado de Vila Maia. Ou será que eu peguei o caminho errado? Não, não, é esse aqui mesmo. E eu falei que é esse aqui mesmo porque eu vi a antena, pessoal, aqui à frente, ó. Eu tenho uma antena aqui, né, de telefonia. Tranquilo, mas também esquisito, né? Então todo esse caminho aqui, pessoal, faz lembrar a pequena Sofia, né? A pequena Ana Sofia. E aqui vai chegando aqui no na Vila Maia, né? Se acaso acontecer algum corte aqui, pessoal, é por conta de música ou de imagem aí de criança, né, que acaba olhando para a câmera involuntariamente, é claro. Ó, aqui passa mais um rio aqui nessa ponte, ó. Mais um rio aqui que passa. Eu não sei para onde é que vai, não sei se vai para a mesma cachoeira, né, que eu filmei com o drone. Ó. Tá vendo? Água desce e vem para cá, ó. E aqui deságua. E tem até um volume, ó. Olha isso. Tá correndo, tá. Olha lá. Tá vendo? E aí vai embora. Não sei para onde, né? Depois eu vou até perguntar alguém, olhar aqui no Google Maps. Mas vamos lá, vou passar ali por dentro ali de Vila Maia. Passar aí lá na PB. Vai sair bem pertinho lá onde o doutor Roberto Guastelli encontrou o osso e o lençol, né, com o Marcondes. Vai sair bem pertinho lá na pista.
deixando as ruas calçadas, pavimentadas. Um lugar tranquilo, pessoal, de se viver, de se morar. Supermercado ali. Tem um supermercado, pizzaria. Ó, escola aqui à direita. É igual lá em Roma. Aqui é bem organizado. Tem igreja aqui também. E também tem gente que anda sem capacete, ó. Olha a igreja aqui, ó. A igreja é grande, inclusive, hein? Né? E gente sem capacete, ó, de moto. Lugarzinho tranquilo. Tem ali o que nós chamamos de bodega, né? Que bodega nada mais é do que uma vendinha, uma venda. Aquelas vendas antigas, né? Mercearia, né? Tem gente que chama bodega, né? Bodega é uma palavra antiga. O pessoal de antigo, né? Que fala. Asfaltado aqui, ó. Isso aqui não era asfaltado. Eu já vim aqui uma vez, mas aí eu não me lembro desse asfalto aqui a primeira vez que eu vim.